vejo por aí muitas pessoas da Coreia do Sul. Há muita gente a falar que poderá ser essa possibilidade, que poderá haver essa possibilidade. Como ainda não houve muitas no continente asiático, só em Manila, nas Filipinas, fala-se também que poderão tentar colocar no continente africano, mas apostava na Coreia do Sul. I heard there are rumors going on. Next place is going to be Korea. Still rumor, but I believe in my faith it's going to be our place because I live in Seoul and I hope to because I had so many great times here. I hope to host another family if it's going to be a Korea. Eu sei que normalmente é na Europa, outro na América. Eu vou dizer México. Não sei, acho que há muitos mexicanos, não sei se isso terá alguma coisa a ver. Pues por ahí he escuchado que Corea, no sé. Digo, no sé si es ahí, pero pues si está ahí, pues y todavía tengo como edad, ¿no? Porque ya no estoy tan joven. Pues me animo a ir, pues sí, que se arme. Y sería chido, ¿no? Olha, tá difícil, hein? Mas o meu palpite é México.